a mais um vídeo do canal Made Art, o seu canal de marcenaria. O vídeo de hoje nós vamos fazer juntos esta base de mesa ou pé de mesa, feito com um tronco de madeira. Você vai ver a gambiarra que eu tive que fazer para conseguir tornear isso daqui, mas foi uma gambiarra segura, não teve risco nenhum, ficou muito bom, funcionou. Você vai ver junto comigo. Se você gosta do nosso conteúdo, já nos segue há algum tempo e ainda não se inscreveu, a sua inscrição é gratuita e ajuda muito no crescimento do canal para estarmos postando mais vídeos como esse para você. Então, aproveite, já se inscreva no nosso canal e acione o sininho de notificações para receber os próximos vídeos. Bora lá fazer? Uma rotação segura aqui, por ser uma peça muito pesada, grande, eu precisava de baixa rotação. Poderia resolver tudo isso aqui com apenas um inversor de frequência, porém não tenho aqui agora e preciso tornear. Juntei dois tornos, vou usar esse motor aqui, que está reduzindo para essa polia movida, que está reduzindo aqui para essa polia motora, porém está sendo uma polia movida, esse motor eu desliguei. E daqui dessa aqui está reduzindo para o torno. Enquanto aqui dá 6 voltas e um pouquinho, lá vai dar uma. Aqui roda 1720 rotações por minuto. Aqui está rodando mais ou menos 290 na minha conta, se eu não errei. Vale lembrar que isso aqui tudo se resolve apenas com um aparelhinho inversor de frequência. Vou ligar para você ver. Já está bem cilíndrico,
Aqui ainda tem um côncavo, que é um detalhe do tronco ainda. Aqui um pouquinho. Vou deixar paralelo. Aqui nós vamos fazer uma bola. Ajustar a espiga aqui, eu já fiz o furo que eu vou usar na travessa. Para não precisar ficar marcando, medindo com o paquímetro, eu vou deixar essa pecinha aqui dentro e vai testando. Facilita bem o trabalho. Deixa ela aqui. Aí vamos ajustando, experimentando. Muito fácil. A usinagem está pronta, agora eu vou aplicar acabamento com lixa, começando com uma lixa bem grossa e depois vamos afinando até ficar um acabamento perfeito. Vamos ao acabamento.
torneada, ficou muito bonita, ficou maravilhosa, um acabamento perfeito. E para ficar melhor ainda, agora vou aplicar a Smart Resina, que é 5 em 1. Ela serve como seladora, primer, verniz, impermeabilizante e membrana de cura. No nosso caso aqui, vamos usar ela como seladora e verniz. E também vai servir para impermeabilizar, porque a mesa provavelmente vai ficar numa varanda, se pegar respingos de água, vai estar protegida. Vamos aplicar? A peça já está limpa, sem poeira. A Smart Resina já homogeneizei, mexi bem. E agora é só fazer a aplicação. Você pode fazer a aplicação com pincel, com rolinho de pintura, depende da superfície, e com pistola, uma pistola de pintura também. É muito fácil, fica totalmente incolor após a secagem. Vou aplicar aqui 3 demãos. A Smart Resina e os outros produtos da UdiUd você compra no site escutovelho.com. Preços excelentes e a qualidade melhor ainda. E você pode usar o nosso cupom de desconto, que é RIVA. Se o produto não estiver na promoção, você consegue 5% de desconto. Não tem segredo para aplicar, muito fácil, rápido. Vai dar uma proteção maravilhosa e um visual maravilhoso também. A hora que você aplica, ele fica assim meio esbranquiçado, mas após a secagem, totalmente transparente. Não vai interferir nada na cor da madeira, só vai realçar o brilho. Conforme a quantidade de demão que você vai passando, vai brilhando um pouco mais. Passe em toda a peça, inclusive por baixo, por cima, onde ninguém vê, para proteger totalmente a peça. Agora aqui na parte superior. Se você quiser alterar a cor da madeira, dar uma tingida, você pode usar o corante uma gota, muito bom. Naquele painel que eu peguei a Smart Resina, você viu que ele é todo colorido? Ele foi tingido com o corante uma gota. Base d'água, muito fácil de usar também. Agora é só aguardar secar. Se precisar, se a madeira der aquela arrepiadinha nas fibras, dá uma lixadinha de leve, uma lixa bem fininha, e aplicar a segunda e a terceira demão. A peça está praticamente pronta, já passei 2 demãos de Smart Resina, vou passar a terceira agora e última. Entre demãos, na primeira eu lixei com lixa 150 e na segunda eu lixei com esponja de aço, aquelas de lavar louça bem fininha, que vale uma lixa 1200. Agora é só fazer a aplicação. Como você viu na primeira demão, a aplicação é muito fácil. Aplicação pronta, agora vamos aguardar secar para depois colocarmos a travessa aqui em cima que vai sustentar o tampo, e peça pronta. Eu, com mais de 40 anos, após fazer uma peça bonita, linda como essa daqui, ainda fico admirando por alguns instantes. É muito prazeroso você admirar o que você construiu, o que você fez, a sua arte,
Então, se você gosta de torno de madeira, temos uma playlist completa no nosso canal sobre torno. Inclusive, ensinamos a fazer o seu primeiro torno. São 6 videoaulas e temos também essas 6 videoaulas reduzidas em um vídeo de 20 minutos. Se você já entende bem de marcenaria, nesse vídeo você já vai aprender a fazer o seu torno. Se não, temos as 6 videoaulas bem detalhadas. Muito bom, e sai barato. Agora, vale lembrar que a Smart Resina que eu apliquei aqui, você compra no site escutovelho.com. Nós temos um cupom de desconto de 5%, se não estiver na promoção, porque aqui no site tem muito produto na promoção, produtos excelentes. O cupom é RIVO, no final da compra você insere RIVO e você ganha 5%. Esta mesa aqui vai para Aracaju, nós estamos em Bauru, interior de São Paulo. Vou fazer uma embalagem para colocar ela, para acomodar, para viajar bem segura, para não danificar. Essa peça aqui está com 4 parafusos grandes, vou tirar até para você ver. Essas duas travessas encaixadas, meia madeira, uma cruzeta, vai receber o tampo, eles estão parafusados com 4 parafusos grandes. Vou tirar, vai junto aqui na embalagem, chega lá o cliente vai montar. A nossa base ficou bem pesada, é uma sibipiruna essa madeira. Eu acredito, pelo peso que eu peguei aqui, mais de 50 quilos. Quatro parafusos de 6%. Eu fiz a marcação aqui nas travessas, a posição de montagem e também aqui na base. Eu, com mais de 40 anos, após fazer uma peça bonita, linda como essa daqui, ainda fico admirando por alguns instantes. É muito prazeroso você admirar o que você construiu, o que você fez, a sua arte. Então, se você gosta de torno de madeira, temos uma playlist completa no nosso canal sobre torno. Inclusive, ensinamos a fazer o seu primeiro torno. São 6 videoaulas e temos também essas 6 videoaulas reduzidas em um vídeo de 20 minutos. Se você já entende bem de marcenaria, nesse vídeo você já vai aprender a fazer o seu torno. Se não, temos as 6 videoaulas bem detalhadas. Muito bom, e sai barato. Esta mesa aqui vai para Aracaju, nós estamos em Bauru, interior de São Paulo. Vou fazer uma embalagem para colocar ela, para acomodar, para viajar bem segura, para não danificar. Essas duas travessas encaixadas, meia madeira, uma cruzeta, vai receber o tampo, eles estão parafusados com 4 parafusos grandes. Vou tirar, vai junto aqui na embalagem, chega lá o cliente vai montar. Uma coisa que você pode fazer por nós é continuar aqui no canal, assistir mais vídeos, compartilhar com os amigos. Faça um tour pelas nossas playlists. Aproveite que aqui dos lados, sugestões de vídeo e playlist. E aqui para se inscrever no nosso canal, faça isso. Obrigado por ter vindo até aqui. Um forte abraço.